Uma voz. Uma nota. Uma foto. Um minuto. Um mundo entrou em pausa. Empresas. Escolas. Parques. Festas. Entre outros estabelecimentos fecharam as suas portas. Mas não deixamos de fazer o nosso trabalho. Fechados entre quatro paredes. Mas livres de pensar. Com vontade de inovar. E de lutar contra esta pandemia mundial. Continuamos a fazer de tudo para que possamos todos ter um futuro melhor. Entramos no mundo onde a liberdade está limitada. Não há contacto físico. Não há abraço. Não há convivência social. Com quem mais amamos e gostamos. Aquela música. Aquele abraço. Aquela dança. Aquele aconchego. Aquela segurança. Aquela liberdade que nos foi condicionada faz-nos pensar muito sobre a vida e valorizarmos pequenas coisas que antes não dávamos tanto valor. Eu até mesmo. Vamos lutar e acreditar que tudo irá voltar à normalidade. Voltaremos a abraçar, a beijar, a conversar, a dançar, a passear e a recordar juntos aquela foto e aquele vídeo. Juntos vamos continuar esta noite. Juntos acreditamos que vamos vencer e brevemente iremos voltar a criar aquela memória que jamais desaparecerá.